A televisão brasileira, a partir de então, tem um novo estilo. Estamos apresentando para todo o Brasil, Del Rubens. Chegou a hora de emoção e alegria. Vamos sorrir e cantar, batendo palmas, batendo pé. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Alô, Brasil! Boa noite, Brasil! Estamos iniciando aqui mais um programa Del Rubens Show, programa que chega na sua casa, que leva emoções, que leva música. E hoje no nosso programa nós vamos ter a história do rock and roll. Você vai ver, são muitas emoções, é o coração apaixonado que bate a cada momento, a cada nota que a guitarra toca, a gente se emociona muito mais. Muito obrigado pela presença do meu auditório aqui, de todos vocês. E o programa Del Rubens Show hoje é um programa especial. É um programa especial. E nós teremos aqui, neste palco, a maior banda do Brasil. Aliás, uma das maiores do mundo. A banda Os Incríveis! Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Teremos também a presença de um cantor da Jovem Guarda, que são muitos anos que ele vem rompendo barreiras, cantando as suas músicas, compondo as suas próprias músicas, e o Brasil inteiro conhece, o mundo conhece. Daqui a pouquinho, neste palco, Eduardo Araújo. Meu carro é vermelho, então uns espelhos pra me pentear. Botinha sem meia, só na areia e eu sei trabalhar. No final do programa, eu também estarei cantando. E neste momento eu quero elevar as minhas palavras até o senhor e dizer muito obrigado, senhor, por essa oportunidade de eu estar novamente aqui falando com o meu público, falando com os telespectadores, falando com o meu auditório. E mais uma vez, vai estar neste palco grandes atrações, conforme eu já falei. Agora os nossos comerciais e voltaremos em seguida. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Estamos de volta com o programa Del Rubens Show pela rede CNT de televisão para todo o Brasil. Para todo o Brasil. Se você quiser participar do programa Del Rubens Show, você pode ligar para esse telefone. Se você quiser anunciar a sua empresa no programa Del Rubens Show, você pode ligar para esse telefone que nós vamos te atender e vamos divulgar a sua empresa no Brasil inteiro. E agora, conforme eu falei, eu vou convidar para entrar, para balançar o meu auditório e todo o Brasil, a banda Os Incríveis. Netinho. Tudo bem, meu Rubens? Tudo bem, Netinho. Que prazer imenso estar aqui. Que auditório lindo. Oh, você maravilha. Então, Netinho, nós é que ficamos emocionados com a presença sua aqui, a presença do Rubinho na guitarra, a presença do Leandro, né, no contrabaixo aqui. E a banda Os Incríveis aqui, vocês que fizeram histórias e que continuam fazendo história no mundo inteiro, né? Até eu falei pra você ali da música O Milionário, que foi a música mais tocada no mundo inteiro. Nenhuma música de solo de guitarra tocou mais que essa, né? Até hoje. Até hoje. Até hoje. Não, e a gente vê na internet, se alguém pega um violão ou qualquer coisa e começa a tocar, já começa lá muitas visualizações e tudo, né, pelas redes sociais. Mas é isso aí. Eu queria que você apresentasse os músicos ali, que eu já falei o nome deles, mas... Então, na guitarra e no vocal,
Rubinho Ribeiro. Rubinho Ribeiro. No baixo e vocal, Leandro Weingartner. E eu, Netinho. E o Netinho, aqui o Netinho, considerado o melhor baterista do Brasil. É o maior, eu sou mais. Então, vamos, pode ocupar sua bateria aí, vamos tocar. Tudo preparado? Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Os Incríveis. Era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Girava o mundo sempre a cantar as coisas lindas da América. Não era belo, mas mesmo assim havia mil garotas, sim. Cantava Help and Ticket to Ride, Oh Lady Jane or Yesterday. Cantava Viva a Liberdade, mas uma carta sem esperar da sua guitarra o separou. Ora chamado na América. Stop com Rolling Stones, stop com Beatles Stones. Mandado foi ao Vietnã brigar com Vietcong. Girava o mundo, mas acabou fazendo a guerra no Vietnã. Cabelos longos não usa mais, nem toca sua guitarra. O instrumento que sempre dá a mesma nota. Não tem amigos, nem mais garotas, só gente morta caída ao chão. Ao seu país não voltará, pois está morto no Vietnã. Stop com Rolling Stones, stop com Beatles Stones. No peito um coração não há, mas duas medalhas sim. Carinho para bandos incríveis. Aliás, esses incríveis jovens que vêm brilhar aqui no nosso palco, né? Você lembra daquela, quando a gente falava assim, cabelos longos, ideias curtas? Lembra disso, Nadinho? Cabelos longos, ideias curtas? Hoje o seu cabelo aqui, ó. Cabelo longo, ideia super avançada, não são ideias curtas. Estava errada essa filosofia, né? E Natinho, eu quero conversar com você a respeito de um projeto que você está fazendo, né? O Rock and Roll. Exato. Nós estamos começando agora. Sim. Estreamos a semana passada em Belo Horizonte esse projeto chamado A História do Rock. É o projeto que une... Na verdade, a gente já é amigo há muitos anos, mas de repente agora a gente resolveu se unir no palco. Dois grandes amigos que somos, os Incríveis e Eduardo Araújo.
E tem outra. Ele tá aqui. E vai cantar aqui com a gente. Não é isso? Pra Eduardo vocês, Araújo. Pro Brasil. Eduardo Araújo. Aí, Dudu. Eduardo Araújo e os incríveis desse grande projeto, Eduardo. Prazer muito grande estar aqui com você. Muito obrigado. Sempre te prestigiar com você, um batalhador, eu sei. Obrigado, que... Eduardo. E faz um trabalho muito bonito, muito bom. E a gente tem que estar junto e prestigiando você, viu? Nota 10. Obrigado, aí. Obrigado. Parabéns, obrigado. Eu desejo todo sucesso do mundo, mais uma vez, para vocês, em todos os shows que vocês forem fazer junto. Que sempre seja repleto de muita gente, muito público. Agora, teve um negócio que me chamou a atenção aqui. Sim. Dá um close aqui, que eu queria saber isso aqui, ó. Aqui você tem... Você tem... Gaitinhas, né? São as gaitas de boca. É. E você consegue saber qual que você vai pegar, se ela está no tom não, certo, que você vai tocar? Esse é o grande problema. Se eu pego errado...
quem sabe faz realmente ao vivo e aqui. Eu acho que no mundo do rock and roll, né, poucas pessoas tocam gaita assim como o Eduardo Araújo. Eu acho que não chega nem perto, né, Eduardo? Porque não, você não, chega e manda isso, ver. Não, né? eu sou curioso. Tem muita gente boa tocando gaita por aí, sabe? Tá bom. Muito. Eu vejo às vezes que a gaita é um instrumento que todo mundo pensa, ah, isso é fácil de fazer. Não é. Não é. Muito difícil. A embocadura é muito difícil para você colocar as notas e puxar os bennets que a gaita em blues tem. Não é fácil. Não é fácil, não. É difícil. Mas tá com o tempo que a gente vai aprendendo e fazendo um pouquinho. Né? Vou pedir para deixar o telefone de contratos de shows aqui. Né? Dos incríveis, do projeto novo deles do Rock and Roll. A história do rock, né? A história do rock and roll. A gente está levando esse show por todo o Brasil. É um show muito importante porque é um show cultural. Ele realmente mostra o lado do rock and roll, o que aconteceu realmente no Brasil. A gente não só canta, como também conta. Né? O Netinho muito vem bom. E conta a história dele. Netinho, inclusive, tem umas histórias interessantes, né, Netinho, para contar. Chega aqui. A gente, o Netinho... Aqui. Qual das histórias? Das histórias tem muitos. O Netinho é um homem de sete vidas, né? Sete vidas. É. Porque esse cara não é brincadeira, né? Ele é um exemplo de vida, um exemplo de família, um exemplo de pai, sabe? E tem um filho maravilhoso, que é o Sandro, que hoje não está aqui, mas que quando ele está sempre presente junto com os incríveis, dando uma força muito grande para o pai... E ele faz parte também do show. Faz parte do projeto, é. É, que bom. Parabéns. O Sandro toca os 50 instrumentos, né? O Sandro toca tudo, velho. Puxou o pai. Puxou o pai, que bom. Não puxou o pai. Ah, não puxou? Não. Ele toca tudo. Eu me lembro quando o Sandro era menininho assim, que o Netinho, ele foi pra televisão e ele tocando bateria de um lado e o menino do outro. É. E era, foi o maior show de bateristas com 8 anos de idade. E, ele já tocava e no igual show, o Netinho. Isso acontece. É mesmo? Também. No meio do show, é um momento mais emocionante, os dois solando bateria. A gente faz Nossa. Esse número no Hoje show. É Brasil. É isso aí que nós temos que ver. A música real, o rock and roll brasileiro, música que fala... da verdade dos jovens que viveram os anos 70, 80, né? E música que tem conteúdo, é isso que os incríveis tocam, é isso que o Eduardo Araújo canta. Eduardo, mas deixa eu falar um negócio pra você. A Tânia tá presente ali, né? Tem como dar um close na Tânia? A Tânia também... É minha esposa. Esposa do Eduardo. Minha esposa, é uma pessoa maravilhosa, a gente está muito feliz com a presença dela aqui também. Graças a Deus, isso, Tânia. Muito obrigado. Pois é, vamos fazer uma música agora aí, os incríveis, vamos. Mais uma? Qual que você quer? Aqui que tá programado ali é o Vendedor de Bananas. Eduardo, senta aqui, ó. Quem tá aqui perto da gente aqui? E os incríveis vão fazer... Olha a banana, olha o bananeiro. Banana, olha o bananeiro. Lembra dele? Olha a banana, olha o bananeiro. Olha a banana, olha o bananeiro. Eu trago bananas pra vender, bananas de toda qualidade que vai querer. Olha a banana nananica, olha a banana mamaça. Olha a banana ouro, olha a banana prata. Olha a banana da terra, Vigo, São Tomé. Olha a banana d'água. Eu sou um menino que precisa de dinheiro, mas pra ganhar de sol a sol eu tenho que ser bananeiro. Por isso eu gosto muito de andar sempre na moda. E pro meu amor muito belo eu gosto de contar as minhas prosas. Olha o bananeiro, olha a banana,
bananeiro. O mundo é bom comigo até demais, pois vendendo bananas eu também tenho meu cartaz. Pois ninguém diz pra mim que eu sou um palha no mundo. Ninguém diz pra mim que vou mané. Vai trabalhar, vagabundo. Vai trabalhar, vagabundo. Vai improvisar, vagabundo. Incríveis. E agora os nossos comerciais e voltaremos em seguida. Não saia daí, que tem muitas músicas bonitas ainda e que foram muito sucesso e que continua sendo sucesso no coração e na alma de todo brasileiro. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Atenção, nós estamos mostrando aqui para você os estúdios Del Rubens em São Paulo. Venha você também gravar o seu vídeo aqui no nosso estúdio. Aqui nós gravamos vídeos, DVD, lives, também fazemos o seu CD e também fazemos o seu programa de televisão. Nós gravamos aqui o seu programa de televisão aqui no nosso estúdio, tá bom? Então venha fazer parte deste grupo, venha gravar com a gente nos estúdios Del Rubens em São Paulo. Estamos de volta com o programa Del Rubens, sou para todo o Brasil. E você pode anunciar no nosso programa que a sua empresa vai ficar conhecida em todo o país. É a Rede CNT de televisão que está em todo o Brasil, está na sua casa, e você anuncia aqui no nosso programa. Se você quiser vir cantar no nosso programa, telefona para esse telefone aqui, que nós vamos colocar você para fazer a sua arte, para cantar, para brincar, para qualquer coisa que você quiser. O palco aqui está sempre disponível. Quero agradecer o pessoal da NCI, do Parque Edu Chaves, que estão aqui no auditório. Dá um toque aqui no pessoal. Aê! Muito obrigado pela presença de vocês. Cida, muito obrigado pelo carinho, tá bom? Agradecer todo o pessoal que está com a gente aqui. Um abraço ao Roberto. Grande Roberto, meu amigo, a minha filha que está ali. Todo o pessoal, a Tânia, mais uma vez, né? Todo mundo prestigiando o nosso programa e prestigiando essas grandes feras da música. Eu até nem falo rock and roll, falo da música brasileira, né? Porque é isso aí, né, Eduardo? É, eu acho que o rock foi um símbolo que, na época de uma geração, né? Essa geração veio através do rock and roll, ela se tornou mais positiva. Porque antigamente o cara andava de calça curta, né, Netinho? Exatamente. Você andava de calça curta? Não, andava. Oh, então. Pra caramba. Né? 12 anos, 13 Mas anos. Mas o rock me fez ser mais livre, mais colorido, mais alegre. Então, abriu todos os espaços possíveis, né? Foi a primeira vez que o jovem pôde comprar o seu carrinho. E geralmente eles compravam o carro vermelho. Meu carro é vermelho. Não uso espelho pra me pentear. Mas esse aqui é o criador dessa grande obra, gente. É, que coisa mais linda. É uma coisa interessante, né? Que todo mundo pensa que essa música é carro vermelho, mas não sabe o porquê que o carro era vermelho. É porque era proibido ter carro vermelho. Era proibido? Na época era proibido. Caramba! Porque o carro dos bombeiros eram vermelho, então não podia ter cor vermelha. Então o cara, o desafio, falou: meu carro é vermelho. Nossa, que legal. É, Netinho? Tudo bem. Eduardo, vamos cantar pra nós? Vamos. O que nós vamos cantar? O Golpe do Baú? É, na época essa música fez um sucesso muito grande. É. Mas depois ninguém nunca mais cantou, ninguém nunca. Agora no show, a história do rock,
ela tem uma importância muito grande, que ela fala no golpe do baú. Não vem falar, não vem. Vamos cantar então, Eduardo? Não vem falar de mim, não. É o Netinho, Netinho. Essa é uma homenagem ao Netinho, porque ele, na época ele deu o golpe do baú. Ah, é? Ô, Netinho, como é que é essa história aí? Vai lá. Eduardo Araújo e os Incríveis. O golpe do baú. Procuro uma garota, preciso me casar. Já botei anúncio no jornal. Pode ser filha horrorosa, não faz mal. O que interessa é que ela tenha o tutu. É bom dar o golpe do baú. Barriguda, barulha, banguela, muito, muito genial. Banguela, careca, maluca, pedra. O que interessa é que ela tenha o tutu. É bom dar o golpe do baú. Aí é bom dar o golpe do baú. As interessadas entraram em contato com Eduardo Araújo. Eduardo Araújo e os Incríveis, aqui nos estúdios Del Rubens, em São Paulo, diretamente do Tucuruvi, para todo mundo pela rede CNT de televisão. Pois é, é isso aí, né, Eduardo? É isso aí. Então, vamos lá. O Eduardo, a próxima música agora é o Vagabundo, né? Vagabundo? É. Netinho, como é que foi que surgiu essa música do Vagabundo? Porque então, é os Incríveis que cantam. Essa música era uma música italiana, fez muito sucesso no mundo inteiro. E nós estivemos na Itália em 64, fazendo uma turnê com a cantora Rita Pavone. Nós fizemos quase 40 shows com a Rita pela Europa. Eu tinha 18 anos, novinho. E aí, a gente trouxe de lá, ou era um garoto que, como eu, amava os Beatles. Que é uma versão italiana, né? Que foi... O Dudu França contou outra história, hein? É. Na verdade, essa foi o Dudu, que do, Dudu França que apresentou. Mas trouxemos várias músicas, entre elas, o Vagabundo, que a gente fez uma versão. E como é que era o original? Mas a gente... Porque... A palavra original, como é que era? Giramundo. Giramundo? Giramundo. Ah, é a que canta, né? Um giramundo como eu. Eu fui no show do Ivan Lins outro dia e ele fez uma brincadeira com o povo que ele falou: todo mundo pensa que o artista não faz nada, que a vida é boa, tal, que nada, a gente trabalha... A gente, não, ele falou assim, a gente... Anda de avião, vai pro hotel, do hotel pro clube, do clube pro hotel, do hotel pra outra cidade, e assim vai. É uma atrás da outra, a gente não para, mas é melhor que trabalhar, né? Isso aí. Vamos lá então, os Incríveis, o Vagabundo. Seu caminho e vejo
vibração da nossa plateia e a vibração dessas mulheres que vêm aqui vibrar, cantar e ajudar a gente a fazer o nosso programa. Muito obrigado pela presença de vocês mais uma vez, tá bom? É um Brasil de audiência, é o programa Del Rubens Show pela Rede CMT. E hoje, para minha alegria, gente, eu vou falar para vocês, a minha emoção é muito grande, porque diretamente dos estúdios Del Rubens, aqui do Tucuruvi, em São Paulo, para todo o Brasil, com os incríveis e o Eduardo Araújo. Esses jovens cancioneiros do rock brasileiro, que maravilha, viu? Obrigado pelos jovens. O Netinho é uma pessoa maravilhosa. Gente, ó, vocês têm que conhecer o coração aqui, ó. Do Leandro, que é o baixista, da, né? Do Rubinho, que é meu xará, viu, Rubinho? Ó, cê, sua mãe, Rubinho, escolheu o nome mais bonito do mundo pra colocar em você. Tem razão. Ela teve bom gosto. Muito obrigado pela presença de vocês. E agora eu vou chamar os nossos comerciais e voltaremos em seguida. Daqui a pouquinho a gente volta com o programa Del Rubens Show pela Rede CNT. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Como é lindo receber a carta que você escreve e me pede pra tocar a música que você gosta. Oferece pra pessoa amada com todo carinho, sem saber que eu estou aqui sozinho e apaixonado, espero por você. Oferece pra pessoa amada com todo carinho, sem saber que eu estou aqui sozinho e apaixonado, espero por você. Meu grande amor, aonde você estiver, escreva-me. Estamos de volta com o programa Del Rubens Show para todo o Brasil. Pois é, nós tivemos aí a música O Vagabundo, né? Antes do comercial com os incríveis aí. Agora eu quero pedir licença para os incríveis, deixar eles aqui de plateia também, né? Para mim poder apresentar a minha música que se chama Hoje Sou Um Tanto Faz Para Quem Eu Tanto Fiz, que já está com 50 milhões de visualizações no Facebook. Então é uma emoção muito grande, é uma alegria e vou cantar ela pra gente depois encerrar o nosso programa, tá bom? Nos meus dias castigado pelo tempo, sufocando os sentimentos, eu escrevo a minha história com amor e esperança e fé em Deus. Custou muito sacrifício pra formar os filhos meus. Neste asilo, unido pelo tempo, um replay de pensamento faz a cabeça girar. Revivendo na memória o que sonhei, quase no fim da jornada perguntar onde eu errei. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Nas estradas tortuosas desta vida, foram tantos livramentos e os perigos vi passar. Passos lentos e o olhar já distorcido, e o meu grito de alerta, porque não vem me ajudar? Hoje é dia de visita, espero a hora, todos já foram embora e ninguém veio me ver. Os meus olhos de chorar não têm mais brilho,
Pelo amor de Deus, meus filhos, me ajudem a viver. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Muito obrigado a todos. Neste momento eu elevo as minhas palavras até o Senhor, pedindo, Senhor, toda a proteção a bandas incríveis, ao Leandro no contrabaixo, ao Rubinho na guitarra, ao Netinho da bateria, ao Eduardo que vem para somar e que veio para engrossar as fileiras dessa banda maravilhosa com o sucesso que ele tem também, pedindo para você, aonde você estiver, aí no Brasil, qualquer cidade, ligue para esse telefone aqui e contrate esse show maravilhoso que você vai ficar emocionado, assim como eu estou aqui no nosso palco. Obrigado, Senhor, por mais este programa. Obrigado aos incríveis, obrigado ao Eduardo Araújo, obrigado a todo o meu auditório, minha equipe, aos meus filhos e boa noite, Brasil! Chegou a hora de emoção e alegria. Vamos sorrir e cantar.